O motivo de eu estar fazendo esse vídeo é para falar sobre essa foto aqui. Muita gente tem me enviado essa foto no Instagram perguntando se é verdade, se realmente o Big Hit disse que o chip de cookie se assumiu e tal. E mano, tá tipo muito na cara que isso é fake. Sabe, são por esses tipos de coisas que eu acabo não curtindo muito esse negócio de shipar. Lógico, eu não tenho nada contra quem shipa, até porque cada um pensa como quer, né? Mas ficar inventando esse tipo de mentira para fazer um grupo de pessoas ficar confusa se é verdade ou não é muito doentio, cara. É você forçar, querer forçar uma pessoa a pensar como quer. Olha, eu vou dizer uma coisa que vocês já sabem. Nenhum chip, cara, é real até o dia que ou a empresa ou aquele idol que está sendo chipado chegue na mídia ou lance uma nota afirmando que é verdade. Até lá, velho, tudo que se fala, tudo que se chipa não passa de um achismo. É, pode parecer meio grosseiro eu falar desse jeito, eu usar essas palavras, mas é a verdade. Chipar para muitos é legal, é divertido. Eu entendo isso, já vi isso várias vezes na internet. Mas essa galera que fica criando notícia é muita infantilidade. Sério, eu não sei se você que shippa, se você shippa, eu não sei se você concorda comigo, mas é muita infantilidade. Então, ó, só pra não deixar dúvida, essa informação não procede, não tem nenhum site informando que a Big Hit lançou esse tipo de nota, nas redes sociais da empresa também não tem nada. Então, se você vê essa foto, mano, você já sabe, é fake news. Enfim, gente, eu só queria falar sobre isso com vocês, porque eu tô vendo muita gente que tá nessa dúvida aí. Às vezes a pessoa tá lá num grupo e recebe essa foto do nada, né? E ela fica meio que sem um norte, sem saber no que acredita. E se você gostou do vídeo, eu peço que deixe um joinha aqui embaixo para ajudar na divulgação. Se inscreva no canal se ainda não é inscrito, né? Se entrou aqui por um acaso. E ative o sininho para ser notificado sobre vídeos novos. Se você não notificar, se você não ativar as notificações, o YouTube não vai te avisar quando tiver vídeos novos. Então, se você achou o canal interessante, é muito importante, faça isso. Mas e você? Você chegou a ver essa foto rodando pela internet? O que que você pensa a respeito?